Imagine que nesse momento Deus te empresta a onisciência dele, e você consegue ver o final da sua vida e o momento em que Miguel se levanta. E você percebe que quando Miguel se levantar, você não estará preparado. E Deus fala: filho, eu te emprestei só para você ver como vai ser o seu futuro se você não mudar. Agora vai e faz diferente. O que você mudaria na sua vida? O que você faria de diferente? E quanto tempo mais você precisa esperar então para fazer diferente? Quanto tempo mais você precisa esperar para mudar aquilo que é necessário mudar? Para entregar a vida como é necessário entregar a Deus? O capítulo 12, verso 1, diz que Miguel se levantará, o grande príncipe, e ele vai se levantar para defender os seus filhos. Haverá um tempo de angústia como nunca houve, mas o grande príncipe Miguel vai defender eu e você, vai defender os seus filhos, vai defender aqueles que fazem parte do seu povo e tem um nome no livro da vida.